Oi, gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal! Quem ficar mais tempo balançando, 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 vamos... Bom, já estou aqui aguardando minhas amigas, meus amigos que vão participar do vídeo de hoje, que é o Verdade ou Consequência 2! Se você assistiu um, assista, é muito, muito, muito legal. E eu ainda estou aqui, ó, em preparação, tô sem make, né? Vou me maquiar, o cabelo já tá pronto. Mas antes, eu vou fazer um cuidado na minha pele, que fica a dica pra vocês aí. Olha quem tá aqui, minha bebezinha. Minha Fóreo Luna 3. Gente, isso aqui é maravilhoso, cara. Isso daqui é maravilhoso. Vou prender meu cabelo aqui, que eu não sei vocês, mas eu fico com agonia quando vai molhando o cabelo. Você pode usar o aplicativo ou o próprio Fóreo, clicando duas vezes aqui atrás, ó. Entendeu? Baixa o aplicativo da Fóreo e já conectado, né, o seu Luna 3, você aperta aqui, ó, começar. Mas antes de começar, vamos o quê? Lavar o rosto, molhar, né? Molhar o rosto. Pode molhar também o seu Luna. Aplicar o nosso sabonete. E agora sim, começar. E aí, olha que legal, ó. Vai passando o tempo que eu tô usando. Tá vendo? Tá na intensidade 8 e o tempo, ó. Mas aí, eu uso um minuto. Mas aí você pode fazer do jeito que você usa, entendeu? Com movimentos circulares, você vai passando no rosto. Cara, a pele fica outra. Amaciez. O rosto. E agora, que eu tô com o rosto bem mais macio, sabe? Bem mais cuidado. Vamos levar a maquiagem e ir pro jogo. Vou deixar o link de Fóreo aqui na descrição pra vocês, caso vocês tenham interesse, tá? Entrega em todo o Brasil. E é sensacional. Tcharam! Agora sim, prontíssima pro jogo. Já tá todo mundo aí. Então, partiu. Nós estamos aqui com caras... com carinhas novas aqui. Vamos conhecer, mas antes já vai deixando o seu like no vídeo. Segue o like no Verdade Consequência 3. Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça maratona Camila Loures, porque temos dois por dia e você não pode perder, fechou? Muitas consequências aí, a produção pegou lá dos comentários. Então continua comentando dicas de verdades e consequências pra um terceiro, fechou? Vamos se apresentar agora então. Oi, gente, eu sou a Camila e tenho 25 anos. Gente, meu nome é Vitor Locke, tenho 20 anos. Meu nome é Natália, tenho 26. Oi, gente, eu sou o Jonas, tenho 32 anos. Oi, gente, meu nome é Tainá Felipe, tenho 23 anos. Oi, gente, eu sou Giovanni, tenho 19 anos. Ei, gente, eu sou Juju, tenho 24. Fala, meu povo, eu sou o Jean Felipe, amo beijar. Tenho 23 anos. Oi, gente, Sariage, eu tenho 21. Oi, gente, eu sou o Ricardo, tenho 24. Bom, a única regra, né, que não pode aqui é caso saia alguma consequência do meu primo para mim, não vai acontecer, vai tirar outro nome, porque somos primos. Do resto, todo mundo ok? Ok! Partiu! Temos aqui, então, o potinho das consequências, né, que são duas para cada, e o potinho das verdades, que é uma para cada. E temos aqui nossa garrafa, que vai girar. Só que não é que, por exemplo, girou, eu saio para Juju. Não é que você vai fazer alguma coisa comigo. Eu vou ler pra você o que você quer, verdade ou consequência. Saindo consequência, você tira o potinho de nomes e aí você vai fazer a consequência. Por quê? Porque senão, gente, nunca sairia, por exemplo, eu e ele. Ou eu e ele, que tá um do lado do outro, entendeu? Então vamos começar. Posso começar a rodar a garrafa? Sim. Vamos lá. Partiu, então. E... Momento tenso agora. Nossa. Momento tenso em que a gente vai esperar muito essa garrafa. É. Ela é animada. É eterna, eterna. A bicha gosta de girar. Eita, gente do céu. Ah. Não tá parando isso aí. Vai parar. Obrigada, Deus. Ó, a gente só não mostrou o que seria, né? Mas vamos lá. Aqui pergunta, aqui responde. Tainá, você pergunta pro Ricardo se ele quer verdade ou consequência. Verdade ou consequência. Eu pode... Vou começar tranquilo hoje. Tranquilo. Vou de desafio, tô usando. Eu quero verdade. Já. É verdade. Quem levaria dessa roda para uma ilha deserta? Eu queria começar tranquilo, mano. Não deu, ah, mano. Amiga, vai. Seguinte, pode tirar esse papel que ele não se repete, tá? A gente não tinha falado, mas o primeiro vídeo já tava simplificado. A parte da base é pergunta. Eu pergunto pra pessoa aqui que responde se é verdade ou consequência. E acho que era só isso. Vai, Ricardo. Quem você levaria pra uma ilha? Que vergonha. É mesmo, mas eu intimidou, tô acanhado. Pode falar, então. Sem vergonha. Tá aí, né? Ricardo, você respondeu, você tira a garrafa pra nós.
Ai. Vamos ver, vamos ver. Bom, Ricardo, então, já que é uma verdade dele, só tem duas consequências, tá? Eu desafio. Só que esse cara... Não tem nada leve aqui. O que vocês estão querendo escolher? É, mas... Era direto. Aí, ó, vamos lá. Caralho. Ai, meu Deus. Eu de novo. Ah. Agora... Logo pergunta pra Juju! E aí? Juju, verdade ou consequência? Ai, eu vou de consequência! Primeira corajosa do grupo! É cheiro no cangote! Cheiro no cangote! Consequência tranquila, vai! Fala sério, carnaval suave, tava aí todo relaxadíssimo. A gente tá no clima do carnaval ainda, né? Potinho dos nomes pra Juju. Ai, ai, ai. Pode tirar. Aqueles. Vamos lá. Que isso, ó. Vamos lá. Jean! Oh. Olha, eles nem vão precisar de levantar, já tá um do lado do outro. Vai lá. Isso mesmo. Vou tirar pra frente, vai ficar mais fácil. Ah, você quer mais espaço, é, assim, tá bom. Vontade. Categoria, tem que cheirar direito. Não sei tirar. Como é que tira? Tira é porque deve ser que não é sua, né, por isso. É do Lulu? Olha, vai assim com a pontinha. Calma, eu quero uma cheirada de jeito. Tô preparada. Vamos analisar aqui. Não, vou cheirar. Aquela cheirada. Ah! Tem que ser quem? Ah, essa cheirada de 5 segundos, no mínimo. O melhor é a expectativa da plateia. A plateia está toda aqui, ó. Essa é a tímida. Tá à vontade. Arrasou, arrasou. É, foi bom, Jean? Senti, foi gostoso. Foi bom. Juju, ele estava cheiroso? Tava cheiroso. Muito cheiroso. Tá, assim, Jean, tava. Tira. É, gente, tem duas coisas que ninguém segura, cagar nele e nós hoje. Yeah! Deus, vamos ver. Ai, momento tenso. Todo mundo muito clima. Tenso. Tenso, ó. Jonas ou Tainá? Eu acho que foi Tainá. Você? Você vê um galho? Vai, escolhe, você dá mais embalhada. Não. Vai, isso é eu que tenho, né? Galho. Não. Ela, você quer. Só lê, você só lê, verdade ou consequência pra ela? Tá. Onde é que é um grão? E Ariadne, verdade ou consequência? Olha, os telespectadores já me conhecem, né? Vou na consequência. Vai com calma também, que a primeira tem que começar leve. Lá vem beijão, quer ver? Vamos ver, vamos ver. Selinho. Aqui, pote de nomes pra você. Quem será? Ai, ai, ai. Jonas. Muito bom. Vamos lá, hein, gente. Agora eu vou girar com carinho. Nossa, ai, ai, ai. Meio suave. Sentiu que já... Fosse eu, ia bater. Ah, lembrando, gente, saiu duas verdades e a consequência... A uma verdade e as duas consequências pra pessoa. A pessoa sai da roda pra ir diminuindo, tá? Pra ir sair quem não sai. Vamos ver. Loki pergunta pro Jean. Jean, e aí? Jean, o que você quer? Verdade ou consequência? Consequência. Oh. Yeah. Vamos lá. Vamos e acabar com isso logo, né? Vamos ver a consequência. Tire uma foto de casal com alguém da roda. O grupo escolhe a foto. Bom, potinho de nome pro Jean. Enquanto isso, grupo, vamos escolher as fotos. Ah, eu tenho umas referências ótimas. Ó. Tem que abrir. Ah, nossa, é nome pequeno. Nath. Ah! Foto de casal. Gosta? Temos essa. Essa é ótima. Olha! Gostei. Qual mais? Temos essa do Justin. Tudo bem, mas... Mas é uma foto de casal que é... Calma, que a gente vai escolher, a gente vai analisar, uai. Olha essa, eu acho essa poética. Tem que ter votação. Nossa, top também. Eu ainda vou na primeira ainda. Eu achei a primeira também ainda mágica, vou na primeira. De fato. A primeira. Você salvou isso tudo que tinha. É porque eu sou fotógrafa.
fotógrafa. Bom, essa é a escolhida, e já que você é a fotógrafa, você tira. Vamos lá, posicionar. Tira uma visa. Não, pode estar gangsta, tá ótimo. Vamos lá, vai, vai. Então vamos lá, você pode já auxiliar a nossa modelo. Sobe, a subir. Sobe ela. Isso, perfeito. Nath, dá uma travada aí nas pernas do Jean. Isso. Deu a travada? Agora, Jean, segura aqui na blusa dela aqui e puxa pra baixo. Puxa pra baixo. Isso. Nath, só as duas mãos aqui, ó, no rosto do Jean aqui em cima. Isso. Acho que vai ser você mostrar a foto pra eles, amiga. Aí, perfeito. É, tipo... Não. Agora dá uma olhada assim. Vamos tirar a foto, vamos ver se ficou igual. Aqui, ó, você tem que puxar. Já tá tímido. Puxa essa linda aqui, ó, direito. Puxa mesmo, assim, ó. Isso. Sem risadinha. Olha pro outro. Nath, sobe o braço e olha, sorri. Resultado da foto, foto original, foto deles. Ficou sensacional, hein? A Globo está perdendo. Não, eu amei, amei, amei. Agora partiu, então, sentar que o jogo continua. Olha do Jean rodar. Vai. Lu, rodei muito forte. Não, vai ficar rodando. Vou no banheiro até parar, tá? É. Dá tempo, viu? Não, pior que você acha que vai parar e não para. Uhum. No vem. Final, lá pior. Lavei, lavei. Ai. Você tá. Nossa, pior que é, a roda ainda tá. Meio porque quando confusa, vai diminuindo, né? Fica ficando mais rodada, né? Tá meio confusa essa roda, mas eu acho que é Ari. Eu também acho. Agora quem Ari, pergunta, Nath, eu não sei. Ari, Nath. Vai você, Nath. Tá, vai. Então. E aí? Verdade ou acho desafio? Agora eu vou na verdade pra intercalar. Tá. Pô, sou o selinho, não? Vamos lá. Se você tivesse que beijar alguém, uma pessoa dessa roda, quem seria? Uou! Eu acho que eu beijaria o Jean, porque eu tenho uma paixão por ele. Eu sei, o jeito que você me olha, dá pra ver. Fechou! Bora então! Ari, roda a garrafa. Não tem, ficando de cabeça quente agora. Tá fervendo, o olho tá fundo. Você mesmo, Giovanni! Você mesmo! Giovanni! Verdade ou consequência? Ah, vou quebrar tudo, eu quero consequência. Vamos lá, então. Consequência do Giovanni. Deixa eu ver. É grande, é grande. Não, mordidinha na orelha. Vamos lá. Nomes. Eu tira tiro. Aí. É. Você tira o nome de quem você vai dar a mordidinha na orelha. Putz. Ai, ai, ai. Camila. Como falou, coloca uma musiquinha pra ficar no clima. Colocar na mão de Kinga. Putz, da tá muito alta, dá pra escutar. Vai. Ó, ó. Arrepiou. Vamos lá. Foi de boa essa consequência. Foi tranquilo. Nath! Eu pergunto pra Nath. Juju pergunta pra Nath. Nath, verdade ou consequência? Ah, vamos de consequência. Adoro. Vamos lá que eu vou escolher uma aqui, ó, premiada. Vem pra Natalesca, vem. Dê um selinho em alguém vendado. Nath já vendada, potinho de nome tá aqui, amiga, só enfiar a mão e pegar. Ai, ai, ai. E, ó, galera, não fala alto, hein? Abre, mostra pra câmera. Ok. Bom, vamos ao posicionamento. Vamos fazer barulho pra ela não falar. É, barulho! Levanta, gente. Vai! Isso! Quem é, Nath? Eu acho que é o Jean. Acertou! Graças pequenas. É, mas...
Lúcia? Agora é revoltada. É Blay Blay. Ela emocionou. Um beijo, emocionou. Eu deixar essa palavra. Eu provoco isso nas mulheres. Não provoco isso. Não ri. Não, não é sincero. Eu tô rindo, mas é com respeito. Lá, verdade ou consequência? Bom, amiga, eu vou... Consequência. Vou de consequência. Vai ter consequência. É aquela coisa de intercalar, entendeu, gente? A gente canta em duas consequências. Uma verdade, a gente vai consequência, verdade, consequência. Mesmo esquema. Escolhe alguém da roda pra dar um selinho. Ai, eu posso escolher? Oh! Que pesado. Situação embaraçosa. Tenso entre os brothers. Bom, vou escolher Giovanni. Vamos lá, agora sou eu, né? Eu fiz a consequência. Eu que sofri. Aí, Giovanni. Não, é porque aconteceu. Vai, vamos ver. É complicado, galera. É uma situação muito embaraçosa. Não, de novo. Não, Loki. Loki. Yes. Quase. Juju, pergunta pro Loki. O que você quer? Vou de consequência. Isso mesmo! Ela faz a musiquinha. Selinho! Oh, de cara, velho! Nomes. Ai, ai, ai. Vamos lá. Ai, ai. Tô bem choqueiro. Vamos lá. Eu colocar o musiquinho dela, não? Vamos cantar. Eu só quero que você entenda que o meu amor é o amor de pega. Vai, Loki. Oh. Boa. Vamos lá. Roda, garrafa. Deus, né? Em silêncio, né? É. Meu Deus. Silêncio. Constrangedor. Não. Camila. Giovanni, pergunta pra mim. Verdade ou consequência? Agora vamos de verdade, entendeu? Intercalar. Já saiu com alguém que conheceu no aplicativo de relacionamentos? Não. Ah, de boa essa, móvel. É, de boa, ué. Suaves. Então, vamos lá. Já fui uma consequência, uma verdade, só tem uma consequência. Vamos girar. Eita, sempre... É isso aí, vocês ficarem pensando. Tá rolando, entendeu? Pra fazer as apostas de onde vai sair aqui, ó. Tá apostando que vai ser assim. Ó, até agora, você foi. Não, até agora o Tainá não saiu. É. Eu encalhada, Deus não tá colaborando com o meu atraso, né? Eu tô com uns tossos pra não sair, eu tô com sacude bem. Boa. Achar boa. Ai, ai, ai. Achar boa. Tira atrás aí, pelo amor de Deus. Ai, mentira. Mentira. Não! Já. Gratidão. Bom, pote de nomes, né? Vamos, quem será? Vamos colocar os meninos tudo no sofá. Ó, todo mundo já está posicionado. Quem será o felizardo? Amiga, tira. Ai, ai, ai. Não manda nada. Tá tensa. Eu já. Sabia. Represento.
Cumprimenta as irmãs. Amém. As irmãs na mesma noite. Toda vantagem, né, Jean? É, ela começou aqui, já. Já posso desistir. Que isso, Tainá? Peraí, que eu quero ver se beijo, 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 beijo. Fiquei constrangida agora. Pra quem assistiu o primeiro vídeo, viu que o beijão não foi assim, grandes coisas. Agora superou todas as expectativas. Viu, mano? Tá achando um beijo cabuloso. Já virando já, né? Eita, gente, que o beijão veio cedo nesse jogo, dessa vez. Marcelo de novo. Aí. Vai, Giovanni, Nath. Eu pergunto, né? E aí, verdade ou consequência? Agora eu quero a verdade, né, Gi? A verdade. É, verdade pra ti. Vamos lá. Já ficou com alguém e se arrependeu? Já. Quem? Aqueles? Tem que lançar a brava, gente. Foi na roda. Joga na roda. Solta, solta. Mais de ontem, aquele dia, fraco? Não. Beleza, tá bom. Tudo tranquilo. Vamos lá, Giovanni, roda, gira a garrafa. Você tá fanho? Loki, agora pro Loki, olha só. Só, chegou sua hora, chegou sua hora. Juju, pergunta pro Loki. Vamos lá, Loki. Again. Você quer verdade ou consequência? Você já teve alguma coisa, já não? Tive consequência, agora eu vou pegar a verdade. Consequência, né? Não. Então vamos lá. Calma. Consequência, legal. Já pegou alguém da roda? Quem? Essa daí teve no primeiro vídeo. Ó, já pegou da roda? Teve sim. Agora a gente acrescentou quem? A produção acrescentou quem? E a gente aqui, ó. Adentro. Se não, quem pegaria aqueles? Mas não peguei, nunca fiquei com ninguém da roda. Mas pretende. E é isso. Mas gostaria. Gostaria. Mas tô entendendo. Ficaria, mas não vou falar quem. Deixa no ar. Ah, mas também, né? Não tá difícil aqui. Só uma verdade tanto. É, meu filho. Aí, né? Respeita todos os gostos. Tem as ruivas, morena, lourinha. Vai. Tem que ter o paredão da verdade ou consequência. Ariadne, você pergunta pra Ari. Verdade ou consequência? Pra mim só sobrou consequência, então já vou queimar ela. Né? Então, depois dessa, a Ariadne vai pro camarote, onde ela só voltará para fazer a consequência caso alguém tire o nome dela. Então, lê pra ela a consequência, Nath. Ligue para um amigo e fale que tá afim dele. A gente quer sugestão. Não, mas aí você vai pra alguém. Ah, mas ele vai sugerir uma brava. Tem que ser amigo que eu nunca peguei, né, gente? Não, isso, que, eu, não que eu pegue muitas pessoas. Tipo assim. Não, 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 pode ser um amigo que você já pegou, pode ser um amigo que você não pegou. Você só tem que virar e falar assim, olha, a gente tá andando muito junto. Não sei, se declara de algum jeito que você... Não sei se vocês andam muito junto. Você fala alguma coisa que fala, tô gostando de você, tô querendo namorar com você. Você aceita? Pede aí. Não sei, o que é? O que é? Gerou amor? Peraí. Gente, vai que tá afim. Vai que tá afim. Não precisa de namoro, não. Peraí, mas eu tenho que pensar quem que é. Tô nervosa. Oi, Pedrada. Ariadne, joia? Opa, fala comigo, beleza? Beleza, aqui. Você tá podendo falar agora? Tô, manda aí. É que, então, eu andei pensando esses dias, né, que a gente passou o Réveillon junto, que eu tava lá na casa com a galera e tal, eu ficava te olhando. Pode chegar então, eu vou te buscar então, ó. Não, eu tô sóbria, Pedrada. É sério, tô super sóbria. O carnaval já passou, tô pensando em você mesmo. Só tô afim de ficar com você, hein? Então tá, beijos. Saudade de você, tchau, tchau. Vou te falar, ele sacou que era zoeira. Sacou. Mas eu achei que você fez um tom. Eu não sei se você fala assim. Atuou. Mas foi bem. Ele sacou que era zoeira e levou na brincadeira. Mas roda a garrafa. Ari girou pra gente e já foi lá, ó. Camarote. Camarote. Vamos ver quem vai sair.
Opa. Ela tá caminhando. Ela tá, ela não tá aqui. Ela tá, entendeu? Ó, jura essa garrafa. Já foi verdade, só tem duas consequências. Leia a primeira, Jonas. Selinho. Não, peraí, vou. Nath. Nath. Beijoqueira. Beijoqueira. É, Nath. Ih, a Tainak. Não, a Tainak. Não, o meu é tão demais, gente. A felicidade do Ricardinho, não, olha só. Não, só se ela tacar igual um tacou. Quero ser linda. Ele achou que era verdade, um filme. Tá tudo bem. Olha lá, gente. Tá com ciúmes. Olha, gente. Já não ouviu a musiquinha, mas. Parabéns pelo selinho. Ricardo, gira a garrafa. Nath, Jean pergunta pra Nath. E aí, Nath? Verdade, equilíbrio é tudo, né? Ela já tinha uma consequência, agora é verdade sim. Já cancelou um contato. Como é que é? Calma aí, ó. Já cancelou um rolê com um contatinho, porque outro contatinho apareceu. É, com certeza. Falando aí. Imagino, tô dentro de mim. Já. Uma pergunta pra mim. Você já fez isso? Ah. Boa. Fechou. Já lembro do dia. Gira a garrafa. A gente faz parte. Prioridades, né? Não, agora foi assim. Eu quero ser de novo. Então, Nath. Consequências. Só o que resta. É. Um minuto no quarto. Oh! Adorando esse jogo. Lembrando que no minuto do quarto, você pode fazer o que vocês quiserem, tá? Lá não tem câmera, ninguém vai saber o que que está acontecendo. Dá tempo, dá tempo de fazer várias coisas, hein? É, um minuto. No primeiro vídeo foi 30 segundos, agora aumentou pra um e o nome? Ricardo. Com vocês, vamos levar eles pro quarto escuro. Na verdade, já que a gente mudou de lugar, o quarto escuro pode ser aí, né? Ok. É, pode entrar então. É no banheiro, que romântico. Então, um minuto. Já! Na verdade, colocaram aqui 3 minutos, né? Mas assim que der 2... Não tava nem 2 minutos, tava 2 horas, tá? Enfim, galera, o povo tá numa converseira ali dentro do quarto escuro. Se conhecendo, faz parte. 2, 1... Acabou, pode vir. Os caras... Eita, vamos continuar o jogo. Nath, infelizmente, sai da roda, mas fica ali, caso saia o nome dela, venha. Gira a garrafa pra gente, amiga. Vai sair gente que não saiu ainda. Ricardo, seu último, né? Sua última. Jonas, lê pra ele. Consequência. Vou pegar uma boa aqui. Se declare para alguém da roda. Pra quem será? Camis. Muito bom. Como a gente falou que nenhuma consequência valeria comigo, que sou prima. Ariadne. No último vídeo, só lembrando. Pode fazer parte da declaração, mas no verdade a consequência é um rolou selinho de vocês. E dancinha sensual. E sobrou só a gente no final do vídeo. Acho que tudo foi um sinal. Sinal. Deixa eu pensar alguma cantada que eu. Declaração. Peraí que eu sou bem ruim. Temos vergonha no vídeo também, entendeu? Tô muito acanhado. Aqui, mas tá com nojo da mão dela? Você tá segurando não, assim? É porque é romântico. Delicadeza, amiga. É delicadeza. Entendeu? Assim. Ele não vai me machucar. É assim. Não, a Juju é bruta. A Juju é bruta. Entendeu? Eu não tô com isso. Eu pego assim, ó. Igual a gente. Ai, Ricardinho. Eu não sei o que fazer, mas... Ai, o que é isso? Não, nada, se declara! Se declara! Mas se declara o quê? Declaração, Acho que beijar a mão das 4 vezes. Não sei o que falar. Primeira vez que eu te vi e me apaixonei por você. Beijou de novo, boa! Valeu. Ricardo gira e vai pro camarote, vamos ver. Jonas, até agora não saiu você. Pois é, vai ficar eu sozinho aqui rodando a garrafa. Jonas, beijando ele mesmo. A mão própria. Ah, lá, eu falo que a garrafa não avisa. Eu falo que a garrafa não avisa. Juro, que bruxaria é essa? Eu te pergunto pra ele.
verdade ou consequência? Consequência, lógico. Oh! Minha oportunidade. Beijo no pescoço. Nomes. Nath. Sucesso! Arrasou, arrasou! Tá cheirosa, Nath. Ah, cheirosa, né? Essa é a pior parte. É, Nath, tá devagarzinho. Vai, Tainá. Tá! E aí, Tainá? Consequência. Consequência? Assim que eu gosto, hein? Vai gastar segunda com as coisas dela, depois só vai sobrar a verdade. Leia. Olha. Gostei, vou levar. Passe leite condensado em alguma parte do corpo e tire com a boca. Tainá que vai escolher a parte do corpo e vai tirar o nome agora, então. Nossa, gente. Vai, Reinaldo, vem. Chora. Eita. Qual a parte do corpo que você vai escolher? Pescoço. Fechou. Vai lá pro ar. É, vai borrar a blusa. É melhor tirar a blusa, gente. Ah, tira a blusa, Fred. Juliana, essa cara. Gente, uma mistura de perfume com leite condensado. Você escolheu o lugar ruim, né? Você escolheu o lugar. Eu errei. Tá bom. Ó, gostou. Deixa eu sair do você, agora foi. Jonas. Agora eu preciso ouvir umas verdades. Você que lê pra ele. Eu? Já nadou pelado? Já. Gostosinho, né? Já. São de liberdade? Bom, gira a garrafa, Jonas. Aí vou levar uma brava. Ih, verdade, uma verdade, então. Verdade, é. Tem uma verdade e uma consequência, não? É, uma verdade. Uma verdade e uma consequência. Lê, então. Já ficou com uma pessoa pra esquecer a outra? Ah, não. Não. Encarou as consequências. Eu acho que ele foi falha na resposta dele. Ele falou, não. Acho, não. Acabou com a moça, você imagina. Achei. Tô de boa. Então, tudo bem. Então, beleza. Roda. Oi. Ah, não. Isso volta. Devagarzinho. Agora foi a última. Que é que encerra mesmo. Consequência. Consequência, é o que tem. Tá bem. Deu um selinho na pessoa do seu lado. É, eu acho que você pode escolher. Tem que ser nas duas. Que isso, Jonas? É. Jonas tá querendo te dar regras, entendeu? Você escolhe. Vai, esse é o momento. Vida louca. Pode as duas? Não. Que pode, isso, cara. Não pode, cara. Deixa lá. Não, e eu não quero uma coisa que depois foi chutada. Não. Você pegou Juju, agora é com a Juju. Vai, é você que tem que ter atitude aqui, né? Eu que escolho. Ah, é, tá esperando. Então, Juju, dá um canto. Vai, é. A senhora chegou, né? É, eu não quero. Calma. Sem riso. Vai. Sucesso. Vamos lá? Você sai da roda. Acabou pra você, acabou. Talvez volte caso a consequência role seu nome. Mas gira a garrafa pra gente. É, gente, agora vai sair que ainda não saiu. Juju, até agora não, né? Tem duas ainda. Ah, eu sempre pergunto o que é o quê toda hora. Eu acho que eu já gastei minhas consequências, né? Tem uma verdade agora? Não sei. Você caiu pra Juju. Nossa, porque a gente falou, mano. E aí? É verdade. Vou deixar o mais emocionante pro final. Leia a verdade. Conta uma verdade aqui pra gente, vai. Você já foi numa festa acompanhada e pegou outra pessoa lá? Nossa! Não, eu sou bem de boa. Eu chego na balada e aí a gente escolhe, entendeu? Ah, boa resposta. Campeã. Tá. Olha. Foi boa, galera. Contra ela, né? Eu giro pro outro lado. Não, Loki. E a garrafa decidiu, assim, ela parou e foi. Tipo, vai. Mais ou menos. Consequência. Não, ela parou, tipo assim, parou, não girou mais. Só tem consequência. Só tem consequência, Giovanni, lê pra ele. Vou ler. Uma bem braba. Mordidinha no pescoço. Mordidinha no pescoço. Cara. Quem será? Quem será? Ariadne, de novo. Pegadora. Detalhe, foi a segunda vez. Né? É. E agora o Loki saiu da roda, então vamos fechar nossa roda nas consequências. Segunda consequência pro ela, hein, gente. Não, cara, é o chip. Vê se liga.
Nossa senhora! Gira. Agora só temos nós cinco. E nossa. Não vai parar em mim. Nossa. Não, no Jonas. Ah, Jonas! Giovanni, só deu uma consequência. Você conhece? Tem só uma consequência? É. Selinho. Ah, em quem, Jonas? Nomes? Deixa eu ver quem é essa aqui. Gostou aquela hora? Lá. Nossa, super! Ah, voltou! Boa, Jonas saiu da roda, mas gira pra gente a garrafa. Vem pro camarão. Gira pra gente. Ainda estamos aqui. Ainda tem jogo rolando. É uma tensão, né? Cuidado com isso. Nossa. Ah. Mas acho que é para você, amiga. É, eu também acho. Você só tem mais uma, uma, né? Uma verdade? É, eu acho que é. É uma verdade. É, então uma última aqui verdade. Está. Acabou as verdades do potinho. Beijo, consequência. Não, é isso mesmo. Ai, meu Deus. Já beijou alguém com mau hálito? Já. Ai, que velho. Liga. Licença da roda, gira, gira pra gente. Só tem consequência aqui agora, três, uma de cada um. Ai, meu Deus do céu. Juju, consequência. Vamos ver. Que chique, hein, só eu de Onix, surpresa. Apertadinha na bunda. Ah, gente, de novo, no um também. Era um, foi isso também. Apertou também. Hoje a gente vai dar tapa na bunda. Ó, os nomes, amiga, quem que você vai apertar a bunda? Ops. Todos. Giovanni. Ah, vai lá. Vamos ver se tem mundo aí, né, Giovanni? Vira aí. Dá uma viradinha. Pode dar uma viradinha. Ó. Tá vindo mais pra cá, ué. Dá nome pra ver. Quer ver. Mas calma aí, quem vai apertar é ela. Calma, pode ver, pô. Não, o barulho é o quê? Ela fez tanto, não aconteceu nada. Senta de frente de mim, vamos lá. Seguinte, como tá só nós dois, caiu você e esse lado é seu. Caiu eu e esse lado é meu, fechou? Eu esqueci, então. Isso. Vamos lá. Então. Tem aqui, ó. As duas. Tem as duas consequências aqui, ó. Você. Consequência, só tem uma consequência. Então. Será? Tem que ser. Talvez. Beijo de esquimó. Em quem? Putz. Ariadna. Aqui, ó, Nath. Não tem condição, mano. Não tem condição, só o Ariadne em tudo. Vai lá, Ariadne. Achei que foi muito rápido. Tava afobado. Com mais carinho, hein? Mais carinho. Vou de novo. E agora, a minha consequência, né? Descubra quem é passando a mão. Tá, então coloca a venda em mim. Ó, tô aqui com o nome e... Mostrou? Sim. Beleza. Vamos lá, participante.
Gira, gira, gira. Gira, gira, gira. Pronto. Amiga, sabe que o pessoal vai vir até mim, né? Aham, uhum, mas é pra você ficar desconfundida. Tudo bem, entendeu? Tudo bem. Tô confusa, confusa. Então vamos. Cadê? Ai, meu Deus. Gente, que isso? Você vai pegar na bunda? Ah, Giovanni! Acabou! Acabou! Seu like, sem likes. A gente tem o Verdade Consequência 3. Comenta bastante aí Verdade Consequências pra ter no jogo. Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça uma maratona. Camila Loures. Um beijo e tchau!